pessoal, voltando aqui, vocês estão vendo então que tem mais alguma compra da Apple. E o que será? Bom, a é já sabe né, que está escrito aí no, no, no vídeo, mas tá aqui. É um microfone. Ah, esse negócio, essa medalhazinha que eu estou usando, fica batendo, fazendo barulho. Pronto, agora não faz mais. Tá aqui. Olha que bacana. Ele tá escrito inclusive em português aqui as configurações, ó, caso você não consiga ler. Deixa eu achar a posição boa. Olha só, qualquer coisa, eu vídeo tá em, coloca em HD aí, você pausa o vídeo e você lê tudinho. Tem aqui então em alemão, inglês, espanhol, francês, italiano e português. Deve ser de Portugal, mas dá pra entender. E aqui ele tá falando que ele é um microfone profissional, ok? Ele é um microfone profissional. E... Vamos abrir. Vamos abrir. Vamos abrir. Abre. E vamos ver o que vem nele, ok? Tem duas, ele custou 229 dólares, eu comprei ele na Apple, como vocês viram, ele não é ele não é da Apple mesmo. vocês estão vendo aqui o nome da empresa, ele não é da Apple, mas ele é vendido na Apple, e ele é autorizado pela Apple, ok? Esse, na verdade, ele tem a versão mais barata dele, custa 190, são 30 dólares mais barato. Que a diferença é que esse aqui, como ele é a nova versão, ele vem com o cabo Lightning. E a versão anterior é só com de 30 pinos. Mas se você já tiver o adaptador de 30 pinos para Lightning, você não precisa comprar esse aqui. Você pode comprar a versão mais barata. No Brasil, esse mesmo microfone deve custar em torno de uns 500 ou 600 reais. Então ele é um microfone caro, ok? É caro. Não sei, não faço a menor ideia onde vende no Brasil, ok? Mas aqui vende na Apple Store. Ele é um microfone muito bom. Olha só, ele já vem aqui com um adaptador para colocar no tripé. Então é bem bacana, caso você use um tripé ou um pedestal para você usar um microfone. E ele, eu quero melhorar a qualidade de som para vocês aqui nos vídeos, então é por isso que eu vou passar a usar ele. Então olha aqui o que ele vem. Uh, são acessórios aqui de 30 pinos, é, é, Lightning uh, de 3 metros, 3 metros de 30 pinos, 3 metros de cabo USB. Tem uma case também que não vem junto, que lá são vendidos separadamente. São o que mais vende dessa empresa. Aqui está falando que você pode colocar ele num computador tal, tá, um, para fazer remixes e tudo mais. E aqui vem explicando passo a passo de como você faz para utilizá-lo. Ok, vem um passo a passo, bem bacana, bem interessante isso daqui. Uh, mas não tem muito segredo, claro. Então tá aqui, esse é o microfone. Vou dar um zoom para vocês poderem ver ele um pouco mais de perto e tirando esse plástico. Uh, antes de mostrar o microfone, vamos ver o que vem com ele. Vem aqui um cabo USB. Eu não vou tirar do plástico porque é um cabo USB. Não tenho que mostrar todo mundo conhece um cabo USB. Ele vem com um cabo de 30 pinos, ok? Que você pode conectar ele direto no seu uh, iPhone, iPad ou iPod Touch uh, que tenha a, a entrada antiga da Apple, essa de 30 pinos. Uh, ele vem aqui com um tripé. Olha só, ele vem com um tripézinho bem pequenininho, do tamanho aqui de, sei lá, deve ter uns 20 centímetros mais ou menos. Uh, só para você poder colocar em cima da mesa para você poder falar. E aqui ele que aqui é o que eu quero abrir mesmo. Eu rasguei isso aqui. Olha só, ele vem bem embalado, olha só, ele vem lá nesse plástico bolha, é plástico bolha, isso? é plástico bolha, que é uh, o adaptador do Lightning, OK? Como ele já é autorizado da Apple, é claro que não vai dar aquele problema, né, com a iOS 7 e tal de falar ah, esse esse cabo não é, esse acessório não é compatível. Eu não estou conseguindo tirar esse plástico daqui, mas tá aqui. Uma entrada é para o microfone e essa outra entrada para você colocar no seu iPhone, iPad, iPod Touch. Entre outras. O cabo USB serve para você conectar no seu computador ou Mac, ok? No caso no Mac. Então ele vem aqui com esse pregaçozinho aqui, vamos tirar e soltar o microfone. Bem, ele é um microfone pesadinho, ele é feito de alumínio, metal, não sei que material que é esse, mas ele é um material muito bom. E ele tem aqui a entrada para colocar o tripé, como vocês podem visualizar. Aqui embaixo nós temos a entrada, a saída do, do cabo, que no caso aqui temos o o Lightning, você conecta esta ponta aqui e esta outra ponta, a gente pode conectar tanto no iPhone, no iPad, no iPod Touch o que for, olha só no caso aqui no iPhone, você simplesmente conecta ele aqui e ele vai poder, você pode gravar a sua voz com uma qualidade um pouco melhor ok, você pode usar tanto o GarageBand, que agora está de graça para quem compra um iPhone, iPad etc, iDevice novo, você está tendo aí tudo de graça ou senão você paga pelo aplicativo. Aqui nós temos a regulagem de volume, você pode aumentar o volume, diminuir o volume. Uh, como é que faz para gravar? Uma boa, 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 garoto, gostei. Provavelmente ele não deve estar com bateria, ou será que ele funciona simplesmente conectando? Uma boa. Bem, vamos dar um, um teste rápido aqui com ele, aqui no caso eu estou com o um iPhone 5, porque o meu 5S está carregando, mas já dá para a gente ter uma noção. No caso, tenho aqui um aplicativo... A gente pode usar tanto o, o Garage Band como o, o gravador mesmo que vem junto com o iPhone. A gente só tem que conectar ele aqui. Ele já vai acender. O microfone já acendeu uma luz. Ou, ou, ou não faço a menor ideia se ele já está funcionando. E vamos ver. Alô, alô? Testando um, dois. É isso mesmo. Está testando aqui no microfone e parece que ele tem uma captação boa vamos ver concluído eu dei umas batidas no microfone para ver se era ele mesmo play é isso mesmo está testando aqui no microfone e parece que ele tem uma captação boa então é isso esse foi o vídeo de unboxing e primeiras impressões, uma impressão bem rápida mesmo de como funciona vocês podem ver então que ele funciona quanto com o seu iDevice, como com o seu Mac, ok? Ele não funciona com o Windows pelo menos é o que está dizendo na caixa. Ele não tem, ele não está falando nada, não está nem citando o Windows, está apenas citando o Uh, Mac e os produtos da Apple, okay? Ele só funciona com os produtos da Apple. E o interessante mesmo é que ele vem com, com tripé, ele vem com todo o equipamento para você tirar da caixa e já poder fazer as suas gravações. Como ele é um microfone profissional, ele é mais carinho tudo. É uma qualidade muito boa, então eu comprei esse microfone exatamente para que possa ter melhor qualidade possível para vocês nos futuros vídeos. E é isso aí, pessoal. Espero que todos vocês tenham curtido. Se gostou do vídeo, por favor, clique em, seu... clique em gostei. Adicione aos seus favoritos. Compartilhe nas suas redes sociais. Você ajuda e é muito. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço. E até o próximo vídeo, galera. Valeu. Fui.